coletiva teve seus momentos sérios e, claro, os engraçados, com a participação do comediante Tiririca, que respondeu à pergunta de um repórter sobre sua aparência cansada e a falta da fantasia. A piada veio de imediato. Eu estou diferente porque eu fiz voz plástica. Porque, na realidade, quando eu nasci, a minha história é muito triste, pouca gente conhece, mas eu era uma criança, eu fui muito atacado no colégio, porque eu tinha uma cabeça muito grande. Quando eu nasci, era um tal do Lula. Aí me chamavam de cabeção, né? E eu ficava com raiva de chegar em casa chorando, e a mamãe falava: olha, você não tem a cabeça grande, você é uma criança normal, você não tem a cabeça grande. Lá para o colégio, aí eu ia no outro dia, eu disse a mesma coisa: cabeção, cabeção. Eu voltava chorando, a mamãe falava: olha, você não tem a cabeça grande, a mamãe já falou, você não tem a cabeça grande. Agora tira a cabeça na frente, que a mamãe quer assistir a novela. Romário chamou a atenção da imprensa para o preconceito. Infelizmente, nós brasileiros, uma grande maioria, apesar de que hoje já é um pouco diferente de alguns anos atrás, temos ainda muito preconceito, ainda falta muito respeito, e essa parte da sociedade que as pessoas dizem que é pequena, na verdade, hoje já são 25 milhões de pessoas que têm algum tipo de deficiência.